assistência à nossa mesa, muito obrigada. E vamos dar sequência então a Luís Barreiros Tavares, que nos vai falar de Santa Rita Pintor, a distração congénita, intuitiva, matéria e força, uma pintura esquecida. Luís Barreiros Tavares é licenciado em Filosofia pela Universidade de Lisboa. Continua na apresentação. Em 2015 publicou na Nova Águia um artigo sobre Santa Rita e Malevich, o quadrado do círculo. Registrou em vídeo a conferência de Gelos de França no Congresso Orfeu Saint o debate 100 anos da conferência futurista. Tem dois livros sobre autores do Orfeu, um dedicado ao Fernando Pessoa e outro dedicado ao Amadeu Sousa Cardoso, intitulado Amadeu Sousa Cardoso, A Força da Pintura, recentemente publicado. Publicou também vários artigos sobre Sá Carneiro, Almada e é vice-diretor da Nova Águia e membro do Conselho Consultivo do NIL. É colaborador também na revista Caliban, jornalista, freelancer e artista plástico. Obrigada. Obrigada. Eu peço desculpa se tiver, não estou muito bem de garganta, portanto só ver aqui umas fitas, como Santa Rita por vezes também tinha uma voz um bocadinho faltada, às vezes, não é sempre, portanto também não é por aí. Agradeço a possibilidade dos governos, peço desculpas, quando for necessário, o Luís vai projetar uma apresentação, quando for necessário passar para outra imagem, temos de trocar o computador, é 5 segundos, mas sim, só para saber. Não são 5 porque não está a aparecer. Portanto, eu posso começar. Sim, isto sim vai ser 20 e poucos minutos, tenho de ser. Obrigada, bem. Está ótimo. Bem, espero eu, falo mesmo de verdade, tem mais ou menos isso. Portanto, agradeço a possibilidade de estar aqui, a falar de Santa Rita, do grande Santa Rita Pintor. Gostaria de dar os parabéns ao Fernando Rosa Dias, pela ideia, pela iniciativa, na organização deste evento, e a todos os que acompanharam este projeto. Gostaria também de deixar uma nota prévia, portanto, esta comunicação divide-se de algum modo em duas partes. Uma é falar sobre a pintura, uma obra que é a distração congénita intuitiva, que já devia estar ali, mas pronto, há aqui uns problemas. E depois há uma outra parte, um outro ponto que eu irei falar, mas que é um bocadinho polémico, especulativo, hipotético, etc. Sei que isso foi falado um pouco ontem, eu não pude estar cá, e há novidades. Estive quase para desistir, porque há aqui já coisas que se contradizem com o que foi dito ontem, mas pronto, eu vou arriscar. Peço desculpa, estamos aqui com uma ligação que está a ultrapassar completamente. Portanto, eu penso que todos sabem qual é a obra, a abstração congénita e intuitiva. Pronto. Que é bom discutir. Mas agora já vamos depois, e, portanto, isto é escrito sem saber o que foi dito ontem, não é? Há novidades, há coisas, há algumas imprecisões, etc. Que eu saiba, este quadro de Guilherme de Santa Rita, Pintor, não figura em nenhum catálogo ou edição que não seja da revista Portugal Futurista, mas, pelos vistos, figura na revista Tempo Presente. Tempo Presente, não é? Portanto, era uma coisa, um aspecto que eu desconhecia. E nas edições facsimiladas de 1981 e de 2017, parece que há outras também, mas pronto. Apenas consta no arquivo online, modernismo.pt, desde há 2, 3 anos. Neste arquivo,
O registro é a reprodução digital na íntegra da revista, portanto, o que é digitalizado é a revista. E, portanto, obviamente, a pintura está incluída, mas a pintura em si, nós não consta online de lado nenhum. Pelo menos, portanto, salvo esse aspecto, não é? Todavia não há qualquer outra reprodução desta pintura, especificando-a independentemente. Como acontece com todas as outras reproduções de obras de Santa Rita, portanto, no Orfeu, 2, e nas restantes publicadas na revista Portugal Futurista, com Santa Rita Pintor e Amadeu de Sousa Cardoso. Algumas outras reproduções extra-revista, mas de teor académico, encontram-se em livro, nomeadamente o de Joaquim Matos Chaves. Eu peço desculpa se houver aqui algumas imprecisões, pronto, me corrijam depois. Nada mais se escreveu sobre este quadro, desde o interessante e entusiástico estudo de outra destacada figura de Orfeu, Raul Leal, l'abstractionnisme futuriste divagation ultra-philosophique vertige à propos de l'œuvre géniale de Santa Rita Pintor, Abstraction congénitale intuitive, matière force, la suprême réalisation du futurisme. É o título do texto de Raul Leal, em francês. O texto é escrito em francês. O título da pintura surgiu apenas algumas vezes, referenciando a publicação de 1917. Mas nunca a imagem, nunca a reprodução, coisa curiosa. Porquê? Uma das razões talvez seja a de que se trata de uma reprodução fidedigna, opinião de José Augusto de França. Cito Augusto de França no registro vídeo. Obra mal reproduzida na revista. Fim de citação. Mas quem conhece o original? No final da sua breve vida, 1989-1918, há precisamente 100 anos, Santa Rita mandou queimar todas as obras, pronto, isto já todos nós sabemos, e escaparam algumas. Eis o paradoxo, o epíteto, pintor, foi adotado pelo próprio Santa Rita. Um outro argumento para a não divulgação desta pintura, talvez seja o de que ela provavelmente não tem uma concepção plástica relevante que justifique tal iniciativa. Terá sido totalmente ignorada e esquecida pela suposta má qualidade da reprodução, ou antes por aparentemente ter pouco ou nada para ver. Porquê então o facto de esta ser uma das pinturas escolhidas pelo artista para a publicação no primeiro e único número desta famosa revista do modernismo e do futurismo em Portugal? A reprodução destaca-se em primeiro e grande plano na primeira página do Manifesto dos Pintores Futuristas, na página 10, figura 2. Aliás, Santa Rita foi talvez o principal mentor da revista, ou um dos principais, tendo por isso acesso a todo o percurso de impressão. Portanto, ele poderia ver se a reprodução estava boa, se estava bem ou não, eventualmente, não é? Esta obra, com formato quadrangular, quase quadrada, tem algo de enigmático. A sua concepção estrutura-se de uma forma singularmente vanguardista. O que poderemos observar a partir das várias reproduções de que dispomos, 1981-2017, os vistos a outras, da reprodução digital, isto é uma pergunta, que recebemos na Biblioteca de Arte da Fundação Gulbenkian. Isto foi uma fotografia, isto é a primeira figura, é a figura 1, não é? E as minhas imagens e não as tuas, porque não estamos a conseguir ligar o teu PowerPoint. Era um erro do atentado. Mas isso é um problema, porque eu queria especificar, não consegue. Mas eu posso dizer, esta é retirada da mais recente digitalização de Portugal Futurista, que se encontra neste repositório cujo nome agora me escapa, que inclui a Seara Nova, que inclui... então nada melhor... Não, mas o problema é que eu vou aqui mostrar umas coisas que...
São pormenores. Mas podemos apontar através de... Mas não há possibilidade mesmo de ver as imagens? Há bocadinho de dias. Desculpa, se perdes. Mas trouxeste, então, nesse caso, como é que elas se chamam? É um disco externo. É um disco externo, ótimo. Então, onde é que está o disco externo? É que, senão eu ponho o X daqui a 5 minutos, paro, portanto, não vale a pena estar. Portanto, eu vou continuar. Nada mais se escreveu sobre este quadro desde o interessante e entusiástico estudo de outra destacada figura de Orfeu, Raul Leal. Ah, isto já é lindo. Portanto, esta obra com formato quadrangular quase quadrado tem algo de enigmático. A sua concepção estrutura-se de uma forma singularmente agudista. Poderemos observar a partir das várias reproduções e da digitalização, etc. Já iremos observá-las mais à frente. Retenhamos nesta primeira imagem. Vamos dizer qual é o ficheiro. É a pasta. Pasta. É uma pasta. Pasta. Imagens. É assim, a pasta sim. Dir-se-ia uma superfície texturada, mas conhecem a pintura, não é? Dir-se-ia uma superfície texturada, matérica, de rosa, muito provavelmente de tinta com areia, já usada nas experiências cubistas. Curiosamente, na Portugal futurista, Betancourt Rebelo fala de argila delicada, referindo-se talvez simbólica ou metaforicamente a esta pintura. Sá Carneiro, numa carta à pessoa, escreve o seguinte, citando, portanto, passo a citar Sá Carneiro. Ainda a respeito do Santa Rita, ele explica a sua habilidade e a sua tendência para a pintura por o seu pai ser oleiro. Pode esperar. Esta imagem foi uma fotografia que eu tirei a partir da revista da Gulbenkian. Portanto, o exemplar da revista da Gulbenkian tirei com uma máquina digital. E já agora, portanto, aquela expressão maqueta em terracota do Carlos Parreira, não é? Que todos conhecem. Sem pretender fazer aqui transposições gratuitas, diríamos que esta materialidade lembra o que o Tápias viria a pesquisar algumas décadas mais tarde, finais de 40 e princípios de 50 do século passado, o chamado informalismo matérico. De facto, é toda a superfície que parece coberta por esta textura, gesto que foi comum em muitas obras do grande artista, do grande pintor catalão. Algum gesto minimalista, outro movimento plástico posterior, 1960, se esboça nas formas e na composição árida e simples. Por outro lado, o trabalho da mancha povoa, de algum modo, o quadro, o que faz pensar no tachismo, de francês tache, mancha, que eclodiu nos anos 40 e 50, com Volse, Tapies, Fauterier, Buffet, etc. É o que veremos mais adiante. Uma forma um tanto esquemática do lado direito da reprodução, aparentando um objeto ou um instrumento científico, talvez um recipiente com tudo em ensaio, ou a simples imersão de um objeto numa substância, num meio, num elemento. No campo das hipóteses, uma vez que observamos a reprodução sem ter acesso à obra, que já não existe, abre-se um leque de possibilidades de leituras acrescidas pelo seu aspecto enigmático, pelo seu aparecer difuso, por esse jogo de presença-ausência que mais ainda alimenta... Ouve-se mal? Sim. Até mais gravações. É que eu não estou com a voz muito boa. E depois também, pronto, não consigo agora projetar bem. Um leque de possibilidades de leituras acrescidas pelo seu aspecto enigmático, pelo seu aparecer difuso, por esse jogo de presença-ausência que mais ainda alimenta um certo mistério. Uma outra hipótese, ainda na linha futurista, agora numa vertente mecânica, mas sempre esquemática e um tanto abstrata, diríamos um dispositivo sugerindo uma espécie de pêndulo.
um mecanismo de balanço. No topo divisa-se o que poderia ser uma curta sucessão de grafismos quase apagados. Aqui não se vê nada, mas é ali. Está ali do lado esquerdo, em cima. Não sei se dá para... com o rato... Ah, não. É comigo, não, não é nesse computador. É aqui, mas não, não é muito significativo isto. Portanto, ou uma mola desenrolada. Um fragmento de círculo parece espreitar por detrás, em consonância com o círculo da frente. Um fragmento de círculo ali, no cantinho, em consonância com o círculo da frente. Futurismo sui generis, sem dúvida. Diferente aqui daquilo que fora praticado pictoricamente pelos futuristas italianos Severini, Boccioni, Balla. Contudo, há obras extraordinárias de Santa Rita na linha destes artistas que muito admirou. A famosa cabeça que vimos há bocadinho. Isto tem muitas imagens aqui, portanto. Está bem? Está bem. E é, portanto, alguns intervalos, mas isto mais 10 minutos. E perspectiva dinâmica de um quarto ao acordar. As formas esquemáticas, está melhor assim? As formas esquemáticas em linhas simples parecem traçadas, gravadas em sulcos na textura, conferindo, por exemplo, a matéria-força do título. Com efeito, se num lado da pintura parecem formas delimitadas, do outro abre-se um deserto, um campo aberto, do outro lado. De facto, nas colagens dos extratextos de Santa Rita, publicados na Orfeu II, podem observar-se incisões destas, embora mais leves, aspecto que se verifica nas pinturas cubistas sintéticas dos mesmos anos, nomeadamente em Picasso. Mas nos extratextos, o suporte é vazio, sem cobertura pictórica ou apenas com alguma, localizada e pouco densa. Observemos de novo esta pintura, que ficou ignorada e esquecida desde o Romial, bem depois no tempo de presença, não é? Tempo presente em 50... Em 59. 53. Obrigado. Há uma certa homogeneidade cromática na mancha do plano principal, do plano que recobre toda a superfície da tela, ou seja, aquele que recobre o suporte. Nela não se divisam alterações significativas de gradação. Diríamos mesmo que esse plano é quase monocromático, com leves nuances, quer dizer, estamos a falar de uma reprodução preto e branco, claro, mas duvido que tivesse muita cor este. Eu penso que o Santa Rita trabalhava um pouco com texto, com tons sem grandes cores. Dá-me a impressão disso. Pelo menos nos contrastes e nos jogos dos extratextos dá para perceber isso. E até na cabeça, aqueles cinzentos da cabeça. O Morfeu, claro, o mas devido. Monocromático. Aqui a mancha talvez seja. Pelo menos não deve ter grandes mudanças de tons. Aqui surge talvez, agora vou para a segunda parte, que é essa parte polémica e que eu desconhecia alguns elementos que foram dados ontem, não é? Há uma questão que é um bocado especulativa, etc. Poderia estar enganado, mas nesse caso foi o Santa Rita que me enganou também. Sensivelmente ao centro do quadro, um pouco para a esquerda, eu não sei o que foi dito ontem, mas já me constou que se falou de uma forma que não é bem definida, não é? Mas aqui eu sustento que há aqui uma forma quadrangular, uma espécie de quadrado, que eu já vou mostrar. Ainda não passamos. Portanto, pelo menos no efeito fotográfico da reprodução, imperfeito ou não, ilusório ou não, uma forma esbatida, sombreada, mancha quadrangular ou mesmo um quadrado, replicando de certa maneira o formato do quadro como tal. Observemos agora a mesma imagem com setas brancas, a imagem de dois, imagens com setas brancas indicando os vértices da suposta figura. Portanto, as setas brancas, hipoteticamente, supostamente, isto é um bocado especulativo, mas parecem apontar, aliás, eu cheguei a falar aqui com algumas pessoas, com
parecem apontar para os vértices uma mancha quadrangular que está ali. Não sei se conseguem ver. Se não conseguem ver, olha, paciência. Pronto, sou eu que estou também. Sou eu que também já estou um pouco alucinado e delirando com o povo. Mas conseguem ver alguma coisa? Sim. Pois. Supondo que, pronto, mais à frente tentaremos ver melhor. Forma fantasmática, espectral, jogo de sombras, de manchas. Curiosamente, Rolial emprega as seguintes expressões sobre a obra em causa. Vide fantôme, vertige, sprindam fantômico, portanto, ele usa a expressão fantôme, fantasma, espectral. Contraste de fantôme, vide in expression, expression in expression, son expression de vide. Portanto, ele provavelmente refere-se também aos vazios que há ali no suporte, não é? Sabemos que Santa Rita consumia, como já foi falado, determinadas substâncias que poderiam provocar estados alucinatórios ou de delírio. Portanto, na reprodução que aqui se apresenta, talvez essa mancha seja menos perceptível. Apenas uma nota, o traço horizontal que se vê ali, que atravessa a meio, é o vinco da página, portanto não tem a ver com a pintura. Santa Rita nutria um fascínio por formas geométricas, nomeadamente o quadrado. Podemos passar agora para o segundo lado, por favor. Se aquilo não está lá, na outra, na pintura matéria e força, na obra verdadeira ou real, que já não existe, que foi queimada ou destruída. Pouco importa se é afinal apenas um efeito ilusório de luz e do processo de impressão gráfica de reprodução do papel, e aqui digital. Nas palavras de Fernando Rosa Dias, no registro vídeo, o gesto de destruir as obras vai na linha de uma certa demissão da pintura. Demissão da pintura, sim. Ou, digamos, de um certo sair para fora da pintura. Gesto fazendo, assim, a ponte com a dimensão performativa, entre aspas, interventiva, provocadora, de Santa Rita nas cenas de rua da vida social e cidadina. Voltando a citar Fernando Rosa Dias, o uso do termo performativa é mais para caracterizar o que ali está em 1917. Naquele registro, eu registro estes. Tem que ter cuidado. É? Não. Corrijam-me. Se Sá Carneiro parece não ter compreendido a viabilidade da obra como ação, como gesto, como provocação, nessa transição. Quando concluído negativamente, segundo Santa Rita, passo a citar, o artista, o que menos lhe parece importar é a obra. O que acima de tudo lhe importa são os gestos, os seus fatos, as suas atitudes. Fim de citação. O que interessa também, e talvez sobretudo a Santa Rita, é o homem que surpreende o convívio e na sua gesta social, digamos assim, independentemente das obras convencionalmente ditas na sua materialidade. Por exemplo, a famosa cena da Brasileira do Chiado, que todos conhecem, não é? Quando os fatos, etc., queriam bater nele, e o Santa Rita não existe, só existem as camisolas, os cubos, sobretudo, etc. Não será essa, talvez, e também uma das ações de certas pinturas, tal como W.C., que supostamente ninguém viu, segundo Santa Rita, mas que existiu, creio que Santa Rita fala deste quadro como existente, não sei se poderão confirmar, o Sá Carneiro. Portanto, o Santa Rita refere-se ao quadro como existente ou não? O Sá Carneiro diz que esse quadro, que
do Santa Rita lhe falou nesse quadro. De existência, sim, do quadro. Sim, pois, sim. Eventualmente. E, portanto, mas não existia. Portanto, quer dizer, ou não se sabe se existia. Pois, é esse aspecto curioso. Retomando a abstração congénita intuitiva, matéria e força, esta pintura dá-nos agora, eventualmente e virtualmente, outra coisa a ver na reprodução. Ficção ou sonho, especulação ou não, a obra está também aí para isso. O que importa aqui é o exercício hipotético e o fascínio de parecer ou não parecer ver qualquer coisa que aparece ou não aparece ao ver. Tudo começou no facsímil de 81. Eu só dispunha deste facsímil, só conhecia este facsímil até há um ano. Nada mais que sabia desta obra, de outros facsímiles. Podemos passar, por favor, para a 5. Esta? É a 5, não é? É. Portanto, aqui está. Mas aqui é esta, é o facsímil de 1981. Da facsímil da Vista Portugal Futurista de 1981. Agora vejamos com setas, por favor. Portanto, não sei se conseguem ver, até parecem uns alvéolozinhos. Parecem assim umas bolinhas. Mas disseram que este não está tão bem. Esta não está tão bem. E eu tive quase para desistir. Depois fui à Lubeca, fui ver as digitalizações, recebi a digitalização, fui lá fotografar, etc. E apareceu esta configuração já noutros moldes, como vimos na primeira imagem. Portanto, aqui provavelmente há um efeito já de mas há ali qualquer coisa. Isso aqui é muito curioso. A forma quadrangular parecia talvez mostrar-se mais nitidamente nesta versão. Depois veio a desilusão, como é isso. Portanto, não disponho aqui da produção de 2017. Essa produção, mas não adianta muito. É um pouco enganosa. Não sei se isso pode dizer. Em relação ao exemplar real da revista que apresentei na primeira imagem e à digitalização da Lubenka que apresento agora. Se pudéssemos passar, por favor, para o próximo. Pronto. Observando melhor aquela figura esquemática quadrangular, numa aparência um pouco diferente, muito esbatida e sombreada, divisa-se de novo mais ou menos no centro do quadro. Não sei se conseguem ver qualquer coisa. Vejamos agora com as setas, se faz favor. Não sei se conseguem ver mais ou menos. Na parte de baixo está menos definida, mas os lados estão mais. Os lados estão mais, há ali qualquer coisa, há ali uma forma. Isso é que me fascinou e que realmente me despertou, para além dos outros aspectos que referi na primeira parte. Está quase a terminar, está bem? Portanto, com a conversa, com algumas coisas, está quase em 20 minutos. Para concluir, observemos de novo a primeira imagem, a foto que tirei diretamente da página da revista de Lubeck. Vejamos lá agora com as setas. Consegue-se ver qualquer coisa ou não? Mais ou menos. Mas também não é para ver muito bem. Aí é que está também qualquer coisa de especial aqui nisto. Não é? E o reunião das referências que ele faz. Escutemos o oportuno comentário de quem andou pedindo e inseriu as setas brancas na imagem para melhor localização. Estou na última página. Primeiro perguntando, consegues percepcionar a mancha da coisa do teu computador? Resposta da pessoa. Vejo umas sombras, de facto. Não entendo o significado da coisa. Defendes que é uma coisa intencional e não fortuita, certo? Mas realmente existe uma forma geométrica, um pouco como aqueles testes ópticos que se fazem quando olhas durante algum tempo para um local e depois desvias o olhar para um outro local. Ficas com uma espécie de registro histórico na retina que se projeta num novo local. Há cenas dessas na net. É uma coisa assim interna, fim de citação. Isto não é meu, isto é dessa pessoa que fez as setas.
É muito interessante esta comparação com o efeito de ecrã. De qualquer modo, se não é propositado ou é apenas um efeito da reprodução fotográfica, o enigma é também o facto de que está lá ou pode estar lá. Mas a obra já não está, já não existe. Se Santa Rita pretendeu esboçar essa forma, talvez pouco importe. Leonardo da Vinci aconselhava que observássemos as paredes velhas, as manchas ou pedras, e depois começaríamos a projetar coisas, a ver paisagens, a ver, etc. Não é? Tratou-se antes de mais de uma experiência ou de um exercício do olhar ou da percepção face a uma pintura ou uma obra de arte tão curiosa. Com estes elementos, agora configurados ou desconfigurados, esquematizados, talvez se divise mais uma das cabeças de Santa Rita. Há aqui qualquer coisa de... aquele palavra quase poderia ser um olho. Há qualquer coisa ali no conjunto. Independentemente e dispensando esta possível especulação, que não deixa de ser viável no campo das hipóteses, esta obra de Santa Rita Pintor tem sido absolutamente ignorada e esquecida. Todavia, ela é notável por estas e outras razões, mais ou menos visíveis ou visíveis. Obrigadinho.